fuego que arde tu piel. Soy el agua que mata tu sed. El castillo, la torre, yo soy. La espada que guarda el caudal. Olá, soldados, Cadu aqui. E vocês se lembram quando eu disse que existiria com certeza uma versão premium ou ultimate do Battlefield 1? Pois é, adivinhe só o que se foi confirmado. Apesar de ainda não ter sido revelado qual vai ser o preço dessa versão premium, a gente já pode esperar que vai ser uma bica no rabo. É só a gente usar a regrinha de 3 aí. Se a versão básica tá 200, a versão deluxe, que é a pega otário, tá 290, quanto vocês acham que vai vir a versão premium? Eu chuto por baixo, vai. No melhor cenário, como se o mundo fosse perfeito, eu chutaria uns R$350. Mas no meu interior diz que ele vai beirar os 400 ou até passar. Então, enquanto existem uns otários que comparam o preço do Camaro com o preço de um jogo, a gente tá aqui e a gente vai tentando diminuir o preço. Apesar de ainda não ter sido revelado o que vai ter nessa versão premium, não é muito difícil a gente saber. É só a gente puxar o histórico dos outros jogos. Vou dar um exemplo do Battlefield 4. É o exemplo que eu sempre uso, por sinal. A versão básica do jogo, ela tem 10 mapas. Isso contando os dois mapas que foram liberados agora de graça. Foram mapas que eles fizeram depois, como o mapa da comunidade e o Night Operation, que eles liberaram de graça para a versão básica. Senão seriam só 8 mapas. Mas, no entanto, o Premium, ele dá mais acesso a 20 mapas. Isso sem contar os modos exclusivos que tem em algumas das DLCs, as armas exclusivas que tem nas DLCs, os gadgets exclusivos que tem nas DLCs. Então é muito fácil, vamos fazer a conta básica com o que a gente tem atualmente. A gente tem atualmente 10 mapas na versão básica e a gente tem 20 mapas em DLC. Isso significa que a versão básica, ela é 33% do jogo só. Eu acho que não é muito difícil de entender isso, né? Será que eu vou ter que desenhar? Porque tem uns cara que é mobral e não entende. Guys, quando eu falo que a versão básica do jogo é 30% do jogo só, eu não tô inventando, eu não tô mentindo, eu não quero enganar ninguém, não tem por que eu fazer isso. Eu estou falando a mais pura realidade. Se a gente calculando só os mapas e DLC, a gente já vê que o jogo base, ele é 33% do jogo, retira-se os modos exclusivos e retira-se os equipamentos exclusivos dessas DLC. Se duvidar, é menos de 30% do jogo a versão básica. E a mesma coisa funciona no Hardline. A mesma coisa funciona no BF3. É um sistema que a EA já vem usando há muito tempo. Desde o Battlefield 1942 já era assim. Não era tão descarado assim, mas era também. Esse vídeo aqui, ele não vai ser um vídeo para eu ficar metendo pau em preço e nem nada disso. Esse vídeo aqui, a única intenção dele é mostrar para vocês que realmente vai existir o prêmio, porque tinha muito nego babaca, como que nem esse cara do Camaro aí, que ele deve ter problema mental, que acaba soltando um monte de mentirinha nas redes sociais, em grupos, e o pessoal acaba caindo nessa história. Principalmente tem muita gente acreditando que o Deluxe vai ser o prêmio. Não vai ser o prêmio, vocês vão cair da cadeira. Eu já falei dezenas de vezes que o Deluxe é a versão pega otário. Se a gente for pegar pelas datas que são lançados essas versões premium ou Ultimate, que a gente não sabe ainda como vai chamar, normalmente elas surgem uma semana e meia, duas semanas antes do lançamento do jogo. E é justamente por isso que eu falo pra vocês: se vocês querem comprar o jogo, independente do preço que ele esteja, espere até a última semana. Não vai te matar esperar até a última semana pra comprar. Você vai ter o jogo do mesmo jeito. A diferença é vai ter o jogo completo. E agora você deve estar se perguntando: nossa, Cadu, mas de onde você tirou essa informação aí que vai ter o prêmio? Essa informação, ela veio através de uma entrevista que o canal Home Cinema, que vai estar os links aí na descrição, fez com o Robert Samelin. O Robert Samelin, ele é o artista conceitual da DICE. Isso significa que é ele quem faz todo o conceito por trás de um jogo. Então, se esse cara falou que vai ter premium,
é porque vai ter prêmio. Porque até muito provavelmente foi ele que separou o que é que vai vir na versão básica, na versão deluxe e na versão prêmio. Nessa entrevista, inclusive, ele fala que não pode dar detalhes sobre o prêmio, mas que definitivamente haverá um prêmio. Então fica aí essa notícia maravilhosa, que teremos prêmio sim. Pra todo mundo que falou que não ia ter ou que a versão deluxe era prêmio, fica aí o meu grande se fudeu. Mas na realidade, quem se fudeu fomos nós mesmos, porque com certeza vai ser uma facada maior ainda. Para quem tiver interesse em ver a entrevista do Home Cinema, o link vai estar aí na descrição. Will there be premium content? Well, we're definitely gonna have a premium. Well, we're definitely gonna have a premium. We're definitely gonna have a premium.